Boa noite, meus amores. Muito boa noite. Que delícia poder voltar aqui depois de três semanas afastadas, só reprisando o nosso podcast. Eu quero boa agradecer. Noite, meus opa! Opa, opa, opa! Peraí, erros de gravação. Erros de gravação, a gente precisa abaixar <laughs> o volume, senão acontece um probleminha, mas é normal, não tem problema. Como eu estava dizendo, eu agradeço muito a Deus por a gente conseguir continuar fazendo o nosso podcast. E também agradeço a vocês que estão sempre aqui comigo. E também aos nossos patrocinadores. Se não fossem eles, isso não seria possível. Eu quero agradecer e vou pegar minha colinha aqui, porque senão eu esqueço ao meu querido amigo, marido. O Alisson lá da Pro Alvará, ao restaurante Mestre Cuca, à Clínica Veterinária Scatolini, à o Que Boutique, ao Leandro Duarte Cristal, ao Wizard, ao Escritório de Contabilidade do Ronaldo, à terapeuta Cristiana Ferreira, que estará com a gente aqui na semana que vem, falando sobre o projeto dela sobre o Indifel. Ai, ah, eu sempre falo errado. É mais de fundos. Eu preciso aprender a falar essa palavra direitinho. Temos também que agradecer ao restaurante Santa Comida. A Josi, bem e bela, ao Garage Hair, a Juliana do JF Doces Feitos com Amor, que inclusive vai nos dar um doce para a gente sortear. Então, se você quiser participar do sorteio, já escreve aí. Eu quero participar do sorteio, que aí no final do nosso programa hoje a Vlaísa vai fazer o sorteio para gente, tá bom? Quero agradecer também a Viviane Veículos, que está com a gente a partir de agora, a partir de janeiro. Quero agradecer também ao Cumon aqui de Pirassununga, e ao Espaço Rosana Baldim, que hoje está me vestindo. E que nesse sábado eu vou estar tá lá na loja junto com o Matheus, que a gente vai fazer uma apresentação das peças dela. Eu posso contar com a sua audiência também? Sábado, então, às 10 horas, lá no Espaço da Rosana Baldim, eu vou fazer uma live para a gente mostrar tudo que a Rotém de Belo lá, tá bom? O que é interessante, ela veste do PP até o G5. E aí a pessoa vai falar: ai, ah, mas é roupa grande e não tem roupa bonita. Lá na rua tem. Só você chegar lá que você vai encontrar. Bom, eu quero falar aí também, gente, para vocês me seguirem. Se vocês ainda não me seguem nas redes, por favor. Se inscreve aí no canal, o nosso canal é novo, é fácil para a gente fazer pelo YouTube, porque assim mais pessoas podem assistir. Então, se inscreve no nosso canal, clica aí no sininho para que você consiga ser avisado, porque toda quinta-feira a gente tem um assunto diferente. Então, se você tá me vendo aqui a primeira vez, semana que vem a gente está aqui de novo. E aí eu conto com a sua audiência, tá bom? Bom, como vocês perceberam, eu falo bastante. E hoje a gente está aqui com três maravilhosas que a gente vai falar sobre Kumon. Aí as pessoas me perguntam, Nani, o que é o Kumon? Aí eu fui fazer as minhas pesquisas. O Kumon, gente, é uma metodologia que foi é, feita por um professor de matemática que queria ajudar o filho. O nome dele é Toru Kumon. Não sei se eu falei isso certo. Toru é assim mesmo. E ele, no intuito de ajudar o filho, ele fez esse método que realmente ajudou. E aí, como as pessoas começaram a perceber que o menino dele tinha tido evolução as pessoas falaram: "Puxa vida, você podia passar isso pra gente". E isso foi crescendo de uma forma, porque o Kumon, gente, ele não melhora só as notas das crianças ou das pessoas em geral, que a gente vai falar sobre isso, se tem idade limite, se não tem, mas ele é uma mudança na postura. A pessoa realmente muda. E foi uma mudança dessa que, inclusive, fez com que a doutora Telma tivesse um insight para fazer um projeto que a gente vai falar sobre, então fiquem por aqui, tá bom? O Kumon ele melhora o raciocínio, a concentração e o desempenho em todas as matérias. O intuito dele é desenvolver o máximo o potencial de cada indivíduo. Legal, né? Mas isso é o que eu fiz nas minhas pesquisas. Vamos falar com quem entende de verdade? Primeiro, eu quero falar boa noite para os meus amores. Luciana Martins, muito obrigada pela sua presença. Seja muito bem-vinda. Obrigada, Nani. É um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigada. E ter a oportunidade de falar um pouquinho sobre esse método que realmente transforma vidas. Obrigada. Eu fiquei encantada. Luciana Silvério, mais uma vez aqui comigo. Muito obrigada por eu estar te usando. Boa noite, gata. Boa noite, Nani. Obrigada pelo convite também. E realmente, como comum transforma as vidas. Falaremos sobre isso mais tarde. E quero agradecer também a presença da minha querida doutora Thelma. Obrigada, Nani, pela, pelo convite pela oportunidade. De falar do projeto que está envolvendo aí o Kumon e a Ama. Muito obrigada pela oportunidade. Isso mesmo. E boa noite a todos. <laughs> Vamos então começar a nosso, o nosso bate-papo. Ai, deixa eu ver aqui as minhas pessoas antes. Peraí, gente, eu esqueci. Ó, faz tempo que eu não faço, tô loucona. A gente tá aí com uma plateia, graças a Deus. Gente, por favor, vão chamando os amigos, chama a família, pede para deixar o celular ligado, porque às vezes a pessoa não pode assistir agora, mas vai assistir depois. E aí, a gente. Agradece a audiência de todo mundo. Ó, oh, quero falar boa noite para minha irmã, Daniela Bueno, tá aí. O maridão da luta tá aí também, Wesley Rafael Santos, muito boa noite. O Marcos Fluete também tá aí, Maridão. A Geni Ferreira tá aí também, falando boa noite pra gente. Patrícia Raiz, Sabrina Bertin, Marcos Ferreira, Dona Malvina, minha sogra tá aí, sempre presente. Essa é a minha sogra. Beijo, Dona Malvina. Minha fã, graças a Deus. Rosângela Ferreira também tá aí. Vlaiza Maciel, a Vlaiza vai fazer o nosso sorteio, tá, gente? Então, se vocês quiserem participar do sorteio de um doce, que a Ju, lá da JF Doces Feitos com Amor, é, vai proporcionar pra gente, é só escrever. Quero participar do sorteio, aí a Vlaiza já vai marcando. Doutora Thelma falando boa noite. As meninas do Comum também. Luciana Martins. Ah, minha querida aqui falando boa noite também. Júlia Bueno, minha sobrinha. Aí o pessoal já tá falando. Mateuzinho tá aí presente, meu filho. Beijo, meu querido. Daniela falando bom retorno pra gente. É bom voltar, né? A gente sente falta. Tô viciada nisso aqui, sabia? É gostoso. Eu falo que cada vez que eu sento nessa mesa, eu aprendo. E aí você fica com essa ânsia, né? De aprender sempre mais. Tô amando. Marli José tá aí, boa noite. Minha irmã Dayane Schimmack. Gente, família é tudo. A Juliana Fernandes uhum. tá aí. Ai, ah, o Luca quer participar do sorteio. Família pode participar do sorteio. Sabe o que acontece aqui, gente? A família ganha. <laughs> ai, ah, Aí todo mundo acha que é marmelada. Teve um dia que o Alisson ganhou meu marido. Aí era o Matheus que tava fazendo o sorteio. Ele falou: mãe, mas eu mereço, porque sou eu que tô fazendo. <laughs> Renato Beck tá aí. Dr. Paulo Neto, beijo, meu querido. Ele tem a Clarinha lá, né? Tem. Ele e a Lu, gosto muito desse povo. Renato Beck tá aí, sistema comum eu faço e recomendo. Obrigada, Renato, pela. Ó, nem começou e a pessoa já tá falando. Uhum. Felipe tá aí também. Beijo, meu querido. Marcelo Pagotto também, é. maridão, maridão, por favor, né? <laughs> Os maridos aqui apoiando a gente. <laughs> Obrigada, meus amores. Aí a Darina também falando que quer participar de sorteio. Gente, chega de falação. Vamos começar para o nosso programa, então. Propriamente dito. Lu, me conta, como foi que o Kumon entrou na sua vida? Vamos lá, eu comecei trabalhando no Kumon, né? Como fazer fazia parte da, da franquia que que desenvolve as unidades do Kumon, eu era coordenadora de franquias, então eu visitava várias unidades, é, desenvolvendo os orientadores. E quando a gente entra no Kumon, a gente precisa monitorar um aluno, acompanhar um aluno por um período de um ano, para ver realmente como que isso vai acontecendo, a evolução do aluno e tudo mais, para poder ajudar as outras unidades. E foi nesse monitoramento que eu conheci a Amanda, em Junqueirópolis, e a Amanda era uma menina toda tímida, uma menina retraída, ela não sorria, ela era muito quieta, mal conversava, assim, e ela tinha muita dificuldade em matemática na escola, ela estava na época no terceiro ano. E nesse passar de um ano, eu fui vendo uma transformação na vida da Amanda, não apenas... Nos cálculos que ela conseguia fazer, no conteúdo acadêmico que ela foi adquirindo, né? Mas uma transformação na pessoa, na vida dela, né? Então a Amanda começou a se empoderar, ela tinha uma postura diferente, ela tinha um sorriso no rosto, ela tinha uma comunicação, ela já chegava e queria se colocar, se posicionar. Então a transformação na vida da Amanda me encantou de uma certa maneira que eu falei meu eu quero isso para mim, eu quero conseguir fazer isso na vida de outras crianças também, né? Não conheço nada que transforme uma criança no, na sua autonomia, na sua autoestima da maneira que o Kumon conseguiu fazer em um ano na vida dessa criança. Então, foi aí que eu me apaixonei, que eu falei, não, eu quero. E aí, eu já comecei, já falei na empresa, né, que eu gostaria de abrir uma unidade do Kumon para mim e ser uma franqueada do Kumon. Que legal. Olha só, né, já logo de cara, a gente já viu o benefício. Uma criança que não tinha é, toda... Talvez não tivesse nem estrutura para isso, o Kumon deu estrutura para ela mudar. Sim. E ela se transformou. Que legal, fico feliz. Quais matérias são trabalhadas lá no Comum? No Comum a gente tem a disciplina de matemática, português e inglês. Mas eu sempre falo que lá nós não estamos para ensinar matemática, português e inglês. São só nossas ferramentas, né? O nosso objetivo é outro. A gente quer mesmo transformar vidas, a gente quer transformar as crianças é, através do desenvolvimento de capacidades e habilidades que vão levar ao, ao autodidatismo, fazendo com que elas tenham uma autonomia em aprender, que elas consigam buscar o conhecimento por si só, né? E mais do que buscar o conhecimento por si só, que elas tenham interesse em aprender, porque não adianta nada você conseguir aprender, mas não ter interesse, né? Falar, ah, consegue ler um livro, mas não quer ler, não vai adiantar nada, né? Então é despertar esse interesse, essa vontade de aprender e essa autonomia para aprender por si só. Que legal. Outra coisa, quem pode fazer Kumon? Tem idade limite? Hum, não, todo mundo pode fazer Kumon. Meu filho começou com quatro meses. É... No Nordeste tem uma orientadora que matricula mães grávidas, né? E na barriga já vai dando os inputs para as crianças. Que legal! Aqui no Kumon a gente está matriculando já crianças com menos de um ano, babies mesmo, que a gente fala, na primeira infância, para dar os estímulos. Até a, a, a melhor idade, que a gente diz, né? As pessoas da terceira idade também podem é, se matricular no Kumon. Temos alunas da terceira idade matriculadas. Tivemos uma que se formou no inglês, né? Concluiu o inglês com mais de 80 anos. Gente, <laughs> que legal! Com mais de 80 <laughs> anos ela foi para concluir o inglês. E hoje nós temos uma senhora também que está fazendo o Kumon por indicação do geriatra, né? Para que ela mantivesse a mente ativa. Olha que legal! Então quer dizer desde quando nasce, Sim. no caso lá dessa nossa querida lá de cima, <laughs> antes de nascer, até enquanto tiver aqui por conta desse estímulo. Isso, estímulos. A gente fala que as crianças elas são uma caixinha vazia e a gente vai pingando uma aguinha ali e vai gotejando. Chega uma hora que esse balde ele transborda, essa caixinha transborda. É o momento que ela começa a expor para fora todo o aprendizado que ela adquiriu. Então a gente vai dando estímulos até que ela consiga transbordar e, e ir se expressando, é, transbordando esse conhecimento. Que legal, você já até falou um pouco, mas quais são os benefícios? Se alguém chegar e você falar assim, ah, por que, que você acha que eu tenho que colocar meu filho no Kumon? Qual, quais são os benefícios que você elencaria? Sim, os benefícios. É, no Kumon a gente trabalha, eu sempre falo que existem dois pilares, né? Existe um pilar do conteúdo acadêmico, a matéria em si, é aquilo que eu vou aprender, e o outro pilar, é que são as capacidades e habilidades que a criança vai levar para a vida. Então, a gente respeita muito o tempo de cada criança, né? É individualizado, não é uma sala de aula onde todo mundo vê o mesmo conteúdo. Não. A gente faz de uma forma individualizada. Primeiro, a gente faz um diagnóstico para identificar o que, que é mais fácil para a criança, e a partir desse ponto que ela já domina, que ela tem uma segurança, a gente vai trabalhando as capacidades. Então, primeiros, a gente trabalha o foco, a concentração, depois a gente vai desenvolvendo o raciocínio ou a capacidade de leitura, capacidade de escrita, depende da disciplina que a gente está trabalhando, né? Então, só para ficar mais claro, na matemática a gente começa trabalhando essa capacidade de foco, concentração, aí a gente vai começar a trabalhar a velocidade de escrita, cálculo mental, formando raciocínio lógico. Quando a gente trabalha o cálculo mental, a gente amplia as redes neurais, né? Então, as conexões neurais elas são ampliadas, formando essa rede e a criança passa a pensar mais rápido em tudo. E aí a gente vai começar trabalhando professor, ele não são os auxiliares, ele é o próprio material. Então, a criança vai analisar os exemplos, entender o que está acontecendo e conseguir replicar. É essa capacidade de análise, né? ele precisa ter essa concentração, esse raciocínio para conseguir analisar o que está acontecendo, entender e conseguir replicar. Aos poucos, a gente vai... Aumentando a complexidade disso, dos exemplos, para que a criança vá ampliando essa capacidade, ao ponto dela conseguir extrapolar isso, levar isso para outras disciplinas e outras áreas da vida dela, desenvolvendo aí o autodidatismo. Isso na matemática, que tem esse foco maior em desenvolver essa capacidade de cálculo, de, de pensar rápido nas coisas. No português e no inglês. A gente trabalha mais uma capacidade linguística, né, de despertar esse interesse no português é, da leitura, despertar esse interesse de ampliar a capacidade de ler e interpretar textos. Então a gente tem material desde a alfabetização. Né? Aí a gente trabalha com a capacidade da criança ler, imaginando as cenas, criando as imagens na mente. Então, no começo, o material tem bastante imagens, desenhos. aos poucos essas imagens vão diminuindo para que ela possa criar mentalmente. Depois, a capacidade de extrair as informações principais do texto, fazer uma síntese. Né, juntando as informações principais até chegar num ponto de ter uma leitura crítica argumentativa onde ela consegue se posicionar, argumentar, ampliando essa capacidade tanto na forma escrita como também na forma falada. E o inglês tem essa mesma, é, esse mesmo objetivo de formar leitores, de ampliar a capacidade de leitura, mas de uma forma como se fosse uma língua nativa. Nasci, vou começar a falar. Então, primeira criança aprende a falar palavrinhas soltas, vai juntando duas ou três palavrinhas até formar frases. Vai ser alfabetizada, tem contato com as frases mais comuns do dia a dia, aquelas mais corriqueiras. E depois que já está familiarizado com a língua, a gente vai ampliando o vocabulário, desenvolvendo a parte gramatical, até chegar na parte de interpretações de textos. Então, ele segue de uma forma bem natural. Não é encantador? Né? Não, não é? Quando eu vi ela falando a primeira vez, eu falei, gente, eu, eu tô encantada com o sistema. Eu tive contato a primeira vez com o Ian, né? Que eu, eu sabia mais ou menos. Porque você escuta falar, mas você não sabe o que é, né? Você tem uma noção do que pode ser. E depois eu vi a Clara, porque a Lu ia postando, a Clara fazendo a leitura, fazendo. Eu falei, gente, olha que legal. É a Clara pequenininha eu falei olha que interessante e aí quando você começou a me contar o que é eu já falei eu quero o Mateus lá porque a gente fica pensando no quanto essas crianças podem é, se desenvolver né porque é isso que a gente quer para o nosso filho né a gente quer que eles voem né e que eles saibam voar e infelizmente às vezes a escola normal ela não tem essa habilidade né? a, a metodologia é diferente Vamos dar um viva para esse nosso professor. Infelizmente, ele morreu, né? Eu vi é, 95, Sim. né? Se eu não me engano. Sim. Mas que homem inteligente, né, gente? Ele, ele teve uma habilidade. Ele conseguiu fazer com que... Tanto é que faz o sucesso que faz. né? Sim. No mundo inteiro. E aí, dona Lu? Depois de tudo isso que você escutou, hum. me conte você sobre o Ian. Porque a, a gente viu a Lu falando aqui pra gente, como é que foi e tal. Sim. Mas agora eu quero uma mãe que viu no filho esse benefício. Primeiro me conta como foi que você descobriu o Kumon e que você falou, opa, acho que eu preciso colocar o Rian lá. Na cantadora, Lu falando. É, <laughs> é, Ela mas... também me encantou. Foi nesse sentido. Foi. Porque o Rian, Nani, é, ele tem o TDAH, né, que é o, a imperatividade junto ao déficit de atenção. Então ele tem muita dificuldade na escola. E eu faço tudo que eu posso para ajudar. Um dia a Lu foi no salão e a gente conversando ali, né? Ela começou, eu perguntei pra ela, falei, e aí, como que funciona com o Monlu? E ela me explicou. Desse, desse jeito. jeito. Eu falei, nossa. Faz a um matrícula. Não, eu quase falei pra ela, você não tem um contrato, alguma coisa pra assinar aí? Porque eu achei muito interessante. Eu falei, poxa, o Ia tem muita dificuldade na escola. Ele fazia conta, contando 10 dedos. Vamos supor, tinha que ter 15. Ele tinha dedo imaginário. Ai, né, Lu? Ele contava 10, 11, 12, 13, 14. Um dia a Lu falou assim. Você viu que o Ria tem dedo imaginário? Eu nunca vi uma criança, porque ele contava os dedos imaginários. Aí os pauzinhos também. Ele precisava fazer 100 pauzinhos para tirar 30 para saber o resultado. Eu falei, meu Deus, como que eu vou ajudar essa criança? E ele tem muita dificuldade. Eu não sabia um jeito fácil. Aí quando eu conversei com a Lu, eu falei, vou tentar pano comum. Coloquei aí ele foi no comecinho veio as folhinhas tá começa bem do zero né Lu do um mais um tipo assim eles começam bem do zero mesmo que é para criança aí no ritmo mas eles alcançam a o grau da escola muito rápido aí o Ria começou com um mais um eu ficava assim nossa um mais um nossas contas tão fácil né tô pagando com mão mas tá tão fácil achei que era uma coisa a mais né aí ele pegava até falava assim nossa mãe é fácil ha. Começou a passar do A pro B, do B pro seu, foi pegando, foi ficando mais difícil. E daí ele chegou agora em fração, que também tava na escola, que ele tá no quinto ano, tá, alcançou a escola. E a Lu tinha me falado, né, que vai chegar uma hora, ele vai começar bem do zero, vai chegar uma hora que ele vai alcançar a escola e depois ele vai até ultrapassar. Aí ele pegou e chegou na fração, porque quando ele foi na escola fazer a fração... Ele, eu falei, que conta que é essa aqui que tá errado. Ah, coloquei um número. Eu falei, como você colocou? Ah, mãe, coloquei, não sei fazer. Eu falei, filho, você prestou atenção na professora? Prestei, mas eu não sei, mãe, eu não sei. Como você quer que eu saiba fazer isso? Eu falei, meu Deus do céu. Aí chegou o Kumon, aí ele veio tudo certinho, começou a fazer. Foi muito mais fácil para mim, porque eu não sabia explicar para ele, Nani. Eu ficava de cabelo em pé. E lá ele veio com uma facilidade, ele aprendeu muito mais fácil, ele parou de contar nos dedos. Hoje ele faz conta mentalmente muito rápido, sabe? Ele, a agilidade dele melhorou. Então, o Kumon, eu sou prova viva que ajudou muito. Porque senão ele estava contando dedo imaginário, <laughs> contando pauzinho, fazendo um monte de coisa. Mas o Kumon ajudou muito e no você, raciocínio. E você sabe de outras pessoas? Você conhece sei, outras pessoas? Sei de outras pessoas. Eu tenho uma cliente que ela é médica. É, e a gente vai conversando, né? Ela falou: Lu, você não acredita? Eu odiava o Kumon. Eu pegava as folhinhas, eu jogava fora, eu escondia, eu rasgava, eu deixava para fazer dois, três bloquinhos de uma vez só. Chegava no dia eu tinha que fazer tudo aquilo, eu me matava para fazer tudo aquilo. Aí ah, ela falou assim: Mas foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Foi o Kumon, ele me ajudou muito. Aí tem uma outra cliente que ela acabou a faculdade, ela se formou, fez um trabalho, agora está fazendo intercâmbio. Ela também me falou sobre o Kumon. Ela falou, Lu, o Kumon me ajudou muito. Eu me formei no Kumon e para mim foi essencial. Nas provas, o meu raciocínio era muito mais rápido que os dos meus colegas. E esses relatos é muito legal, né? Aí teve uma outra também que agora vai entrar na faculdade. Você está vendo que são tudo pessoas diferentes. Uma já uhum. se formou, a outra tá fazendo intercâmbio, a outra vai entrar numa faculdade. E ela falou também, ela falou, Lu, odiava minha mãe. <laughs> Eu odiava minha mãe. Ela era uma bruxa para mim, porque ela me fazia fazer comum todo dia. O meu pai falava: deixa. Tira a menina do Kumon. E a minha mãe falava: não, ela vai ficar. Porque o Kumon é muito resiliência, é muito ali persistência, né? Você tem que persistir porque o resultado vem. Ele vem. E ela falava assim: Lu, eu brigava muito com a minha mãe. Aí ela pegou: mas hoje eu agradeço demais. É a pessoa que eu mais agradeço na vida por ter me feito fazer o comum. Eu falo, ai, tomara ai, que um dia eu ria. Essa frase. Eu falo, eu me espelho <laughs> nisso. Eu falo assim: tomara que um dia eu ria fale isso pra mim. Porque a gente briga, e eu me espelhei, eu me espelho em cada uma delas. Porque eu e Ria, a gente briga. Agora não mais, porque ele já tá entrando na rotina. Mas ele sempre dá uma reclamadinha, mas no começo era uma guerra. Há quanto tempo ele faz? Desculpa perguntar. Imagina, tempo, imagina. Faz dois anos? Uns dois anos. Aí era uma guerra no começo, mas agora ele já se conformou, ele viu que é importante para ele, ele reclamava muito, mas eu espero que um dia ele fale o que essa menina falou para mim. Ele vai falar, você vai ver. Eu Sim. agradeço a minha mãe por ela ter feito isso, porque a facilidade que eu tinha nas provas, os meus amigos não tinham, tinham muita dificuldade. Então, foi relatos assim que foi me incentivando, me incentivando. E hoje ele tá nas contas mais difíceis e para ele tá ficando fácil na escola. Eu não sei se a, se a Lu tem essa, Nani, é só uma história engraçada sobre o Kumon que o filho de uma amiga, ele começou a fazer a prova de matemática e como ele estava bem avançado, além da, do que estava na escola, ele fazia as contas de cabeça e colocava o resultado. Aí a professora foi e deu uma nota que falou, como você colou. Ele falou, eu não colei, é que eu fiz de cabeça. Ela falou, mas eu preciso saber como que você raciocinou, porque ah, ele fez tudo de cabeça ai. e só colocava os resultados. Então é uma, é uma situação assim dif diferenciada, né? E que acabou ele tendo que aprender a colocar... Porque ele raciocinava tudo... Fazia tudo de cabeça as contas... Mais rápido. Olha que legal... Olha gente... É... Continuamos no encantamento né... Uhum. Porque esses <laughs> exemplos... É, comprovam o que a Lu começou falando... Né... Que é a, é a metodologia... Que vai ajudar a raciocinar... Que vai fazer melhorar... E realmente a gente vê o benefício de todo mundo... Por conta disso... A doutora Thelma imaginou um projeto. Conte-nos sobre o projeto, doutora. Então, é assim, é um projeto que, na verdade, ele se realizou com dois, duas pessoas, só uns três, quatro anos atrás. E foi a ideia da. Na época era a Flávia, muito querida, que trabalhava comigo, já é aposentada. E ela teve a ideia de. É, as crianças estavam no abrigo, elas tinham que se profissionalizar e eu sair já estava com idade para sair precisava se profissionalizar. Só que duas delas não era, era uma alfabetização, tinham 16 anos e é uma alfabetização silábica ainda. Então, por conta dessa situação, eu sugeri que antes de se oferecer para as crianças, para os adolescentes, né, desses dois, esse curso profissionalizante que fosse oferecido um, um comum de português, que eu acreditava que a gente financiando um ano e meio a dois, eles conseguiriam ler de uma forma mais assim, sem ser silábico, né? Conseguir entender, porque a leitura silábica impede que a pessoa consiga entender o que lê. Então, eles até liam, reconheciam as, as, os fon assim, as letras, os fonemas, as síolas, assim, só as sílabas, mas eles não tinham, não tinham interpretação nenhuma e não conseguiam entender o que liam. E, por conta disso, aí foi oferecido como A gente, na época, fizemos uma, uma reunião com eles, aí eles acabaram assinando, assinando um termo de compromisso, e a diferença dele, principalmente de um dos, dos adolescentes, que eu acompanhei esse mais de perto, e depois ele veio no final, assim, com um ano e meio depois, ele apareceu, foi na sala, e eu vi a modificação da forma como ele falava, como ele estava se vestindo, ele teve uma, uma mudança muito grande, da um desenvolvimento em, em, pessoal bastante significativo. E isso me impactou muito. Eu falei, nossa, simplesmente porque ele aprendeu a ler, ele mudou o jeito dele falar, dele se posicionar. Da, a postura dele era a postura de vitória, não era aquela postura mais encurvada. Então eu via que ele realmente mudou, porque o interior dele estava diferente. E aí, é, quando a gente começou a fazer. Tem alguma. tem a parceria com o Ama e no judiciário nós temos uma as verbas que são advindas das penas alternativas que são das, das dos crimes de menor potencial ofensivo quando são aplicadas as penas antecipadas e a pessoa acaba tendo que pagar um valor para não iniciar um processo contra ele mas esse valor é destinado a projetos sociais então a gente tem uma parceria com o AMA muitos projetos sociais são realizados pelo AMA que é a associação beneficente Alda Miranda e a Talita que gerencia lá, a gente conversando com ela, a gente teve essa ideia. Eu perguntei se as crianças lá eram alfabetizadas, assim, é, as crianças que estavam no primeiro ano estavam sabendo ler de forma, assim, é, realmente sem ser de, com tanta dificuldade. Eu tive a ideia antes, primeiro, de ser mais velho, a pegar as adolescentes, mas ela falou: não, eu acho mais interessante as crianças, por conta da pandemia, elas tiveram um prejuízo muito significativo. Então, as crianças que estavam no pré e que fizeram o primeiro ano, elas simplesmente não tiveram o contato com a língua que deveriam ter tido. Então, já existe uma dificuldade pela própria situação social deles, pela pelo, pelo próprio, assim, pela situação familiar, social, financeira, já existia uma dificuldade com algumas crianças, não são com todas, e a Lu é um exemplo disso, né, que foi lá fazer o teste não são com todas, mas existia uma dificuldade, imagine na pandemia, então por conta disso acabou que a gente começou, rebolamos um projeto para ser com as crianças primeiro do primeiro ano e nisso comecei a conversar com a Lu, que muito gentilmente é, ofereceu a, a, a instituição comum foi ajustando os horários, ofereceu um valor diferenciado para as crianças e aí conseguimos uma verba, uma parte da verba via juizado especial e outra parte pela segunda vara, que são todas as penas antecipadas que são aí realizados os depósitos por conta das, é, das transações penais. Bem. Então com isso, depois de muita conversa né Lu, a gente conseguiu e agora nós estamos com a verba para a realização do projeto, vão ser beneficiadas 20 crianças, sendo que 10, que era inicialmente que a gente tinha já o valor para metade, agora nós temos para mais 10. Legal. então 10 crianças a, a Lu foi com as, as auxiliares com as meninas do comum foram até a o ama ela conheceu lá e depois queria até que você contasse Lu a experiência que você teve lá com as crianças do comum com as crianças lá da, da associação nesse teste que foi feito para que a gente pudesse analisar as habilidades e capacidades e aquelas crianças que sentiam mais dificuldades que poderiam participar. Aí, com isso, foi aí escolhido 10 crianças e agora a gente vai escolher mais 10. Inicialmente, agora a prefeitura acabou respondendo dizendo que iria arcar com o transporte. Ai, que e A delícia. gente ficou muito feliz. Gratidão. Que, é, nós estamos muito <laughs> agradecidos por isso. E, inicialmente o secretário de educação, o atual secretário de educação, o pastor Ailton, entendeu que era por 10 crianças, aí eu mencionei que era por 20, mas eu tenho certeza que vai continuar o sim, Amém. sendo por 20 crianças, né pastor? Que é o secretário de educação, e é o secretário, então eu só aguardando aí para a resposta para as 20 crianças, mas eu tenho certeza que isso se dará, para que é necessário que elas vão até a... a... A instituição, que elas vão até o estabelecimento, que elas tenham esse contato e que as tarefas serão realizadas, porque elas vão duas vezes por semana, mas o mais importante é a tarefa em casa. Como em casa muitas vezes pode ser que não tenham o apoio, então elas as tarefas serão realizadas no, na própria na própria associação, né, com o apoio ali das funcionárias, das assistentes, das professoras, para que elas possam realmente realizar essa tarefa, essas tarefas serem elaboradas e ter a eficiência do projeto. E para que as crianças se sintam incentivadas, nós vamos fazer uma reunião antes com os pais, com as crianças, para que elas possam entender o que elas vão fazer e se sentir motivada, inspirada e ter a disciplina de fazer essas tarefas todo dia para que a gente tenha realmente uma felicidade por parte delas, para que não só elas aprendam a ler, como elas gostem de ler, Porque Legal. isso para mim é assim é libertador porque o aprender a ler é um, uma etapa e o gostar de ler é algo maravilhoso assim. Então eu espero muito que elas possam ter esse gosto pela leitura, que é uma abertura de horizontes para as crianças, para o mundo, né? Sim. E que elas possam ter contato com, as, com os temas que mais gostam e que a gente possa proporcionar isso para elas. Nós vamos fazer essa reunião. E aí vamos incentivá-las a ter, dar brindes mensais para aquelas crianças que fizerem as tarefas, que assim elas possam se sentir realmente motivadas. E tem aí um desenvolvimento pessoal, que é o que mais é, é o objetivo aí do comum primordial, né? Eu acredito que seja o mais... É, focado fora a ferramenta do português que é a leitura, que pode trazer para elas assim muitos benefícios. Tem um monte de gente aqui parabenizando porque é um projeto muito legal, né? A gente tem que agradecer o seu empenho, doutora, porque se não fosse vamos fazer, daí não sairia, né, Lu? Sim. A gente tem que agradecer a Lu que está fazendo é, todo o empenho para. Fala pra gente como é que foi quando você foi lá conhecer as crianças e, e teve que escolher as crianças. Ai, né? Eu queria muito ter ido, mas não podia. Ah, eu acho que eu, eu tinha audiência. Eu, eu quero ir no dia <laughs> eu que queria for. Ir demais ter ido. Agora eu quero ir na segunda etapa. Não sei ai, que marcar um dia que eu possa ir. Chama eu, que eu quero ir vamos, eu gostei. Nossa, eu gosto muito de ir lá, né? Assim, conversar com as crianças. Então eu acredito que. Na verdade, eu não tive, só tive a oportunidade de ter contato com algumas que, que estavam na reunião. Quando eu fui escutar a Lita, uma entrou, ai, ah, eu achei maravilhoso, vi o projeto deles lá, uma cantando. Então, assim, eu não conversei com eles, então eu gostaria de ter esse contato, que a Lu teve, por isso que eu queria que ela contasse. Conta pra <laughs> gente, Lu, como é que foi? Foi fantástico, assim, eu não conheci o Ama até então, né, eu já, já tinha visto algumas publicações, mas eu nunca tinha ido até a instituição e conhecido o trabalho deles, né e não tem como não se encantar. O espaço é maravilhoso, a dedicação que os profissionais têm lá em prol daquelas crianças que têm essa necessidade, essa carência, né? A gente perceber essa dedicação total deles faz toda a diferença. Eles têm uma estrutura muito, muito legal mesmo. É, a gente foi numa quarta-feira, quarta-feira é um dia de expediente interno no Cumon, né? As aulas acontecem de segunda e terça ou quinta e sexta. Então, quarta a gente usa para fazer treinamentos, aprimoramentos, avaliação dos alunos, assim por diante. Então, nós pegamos numa quarta-feira a equipe toda, né? Nós somos em 10 até o AMA, para poder fazer a avaliação das crianças. E um passo bem legal é que a gente teve também a filmagem dessa avaliação é, então a legal. gente filmou a, as dificuldades as, os desafios que essas crianças estão tendo agora o olhar delas perante a, aqueles textos que iam aparecendo né às vezes um assustar as Pra gente ir vendo as percepções dela para que a gente possa filmar essas crianças no final do projeto e poder ver essas diferenças entre eles para poder até mostrar né, o resultado do nosso trabalho e tudo mais. E, e nesse momento, né, teve a filmagem, a gente fez essa avaliação, tinha muitas crianças lá no dia, e, e aí a gente foi sentindo, né? Tinha algumas. Que se destacaram, então eu, eu fui avaliando, né? Então, das que estão aqui, quem está melhor, né? Tem uma posição, uma independência maior na leitura, conhece, reconhece, consegue reconhecer mais sílabas ou tem uma certa fluência. Então, avaliei como cinco: aquela que eu sentia que tinha mais dificuldade, que não sabia reconhecer nenhuma letra, nenhum número se percebia aquela dificuldade maior mesmo avaliei como um e aí eu fui avaliando as outras dentro desse parâmetro né ah, essa é 2, essa dá para dar quatro essa três para eu poder fazer uma análise geral e ver quem realmente precisava mais daquela turma né então a gente conseguiu fazer esse parâmetro avaliar é, realmente as crianças precisam né existe uma dificuldade uma defasagem embora tenha uma ou outra que se destaque aí nesse meio, e eu tenho certeza que, que esse projeto é, é o que vai conseguir fazer a diferença na vida dessas crianças, que vai poder dar um futuro diferente para elas, uma oportunidade de, de um trabalho melhor, diferenciado. É, se elas agarrarem essa oportunidade, né, eu tenho certeza que vai ser transformador. É. Educação é a base de tudo, né, gente? É. E isso que vocês estão fazendo é dar oportunidade para que essas crianças possam ser o que elas quiserem. Tem noção do que vocês estão fazendo? Vocês estão é. de parabéns, eu estou muito orgulhosa de vocês. E tem mais, eu fiquei sabendo que vocês estão com vontade de aumentar esse projeto, né? Hoje nós temos 20 crianças, nós temos. É, o dinheiro suficiente para conseguir. Pra 20 crianças por 10 meses apenas. A gente só tem 10 meses que estão tá garantidos para essas crianças. Então, a gente ainda não tem ciência de como vai ser o desenvolvimento, né? Se, por isso que é a intenção de elas serem extremamente estimuladas, incentivadas. E aí eu conto muito com a Lu, que já até bolou um brindezinho assim. E é algo que a gente pode ir bolando todo mês para que elas realmente fiquem bastante motivadas a continuar. A gente precisa do apoio familiar, do apoio do AMA para que elas possam ter essa continuidade. Finalizado os 10 meses, o ideal seria que elas conseguissem continuar ainda por um período. A Lu tinha comentado de quanto tempo, Lu, mesmo... Então, depende muito da quantidade de estímulos que essas crianças tiveram em casa. Lembra que eu falei que é um baldinho, a gente vai colocando os estímulos Sim. até elas transbordarem? Então, depende muito do estímulo que essas crianças já receberam. Algumas já receberam um pouco mais de estímulo, pode ser que elas consigam em 10 meses sair lendo, mas a maioria das crianças, 10 meses é pouco. Né? A gente acredita que é, mais 10 meses talvez seria o ideal para que elas fiquem aí dentro e até para que gostasse de ler, né? É, tá despertando esse interesse né? maior, né, é. de da leitura em si. Então a gente precisaria ampliar esse projeto. Eu acredito que cada criança vai ter um tempo diferente, né? O método é individualizado, a turma não vai seguir junto, então cada um vai ter um tempo diferente. E, e aí seria importante que a gente conseguisse arrecadar algumas verbas, né, para ampliar esse projeto e se as crianças já conseguirem, né, até às vezes 10 meses, direcionar para outras crianças que tenham essa necessidade também. Então vamos, vamos já vamos colocar aqui. Uhum. Se tiver alguém que está nos assistindo e gostar da ideia e achar o projeto legal e quiser apadrinhar uma criança, tem como? Tem como. Como que vai funcionar? Conte. me Nós abrimos uma conta no Cumon, uma conta jurídica, né? Só para recebimento de doações, de verbas, de, de apadrinhamentos. Essa doação ela pode ser esporádica. Ah, eu tenho, recebi um dinheiro e quero doar um, um, um valor esse mês para essa criança. Ok, ela pode fazer esse depósito. Ou não, eu quero. Fazer o pagamento de 10 mensalidades para essa criança também pode depositar. A gente pode, ou gerar, a gente vai gerando chaves Pix, né? Porque essa conta é uma conta de um banco digital para não ter custos, né? Então a gente consegue mandar o Pix para fazer o depósito mensalmente. A gente se compromete. A ter esse vínculo de ir mandando todo mês para poder ter a arrecadação desses valores. No final do projeto dos 10 meses, a gente faz a prestação de contas, né, com a doutora Thelma, só com os valores, né? Não vai ter saída dessa conta, só vai ter entrada. E aí, com o dinheiro que a gente arrecadar, a gente vê se o que está que precisando mais, né? Alguma criança precisa estender o tempo dela, a gente direciona para essa criança. Não dá para agregar o novas crianças no projeto, a gente agrega novas crianças, aí a gente vai direcionar de acordo com a situação que as crianças estiverem ao final dos 10 meses que a gente já tem. E olha que legal, né? Então, pelo que eu entendi. Vamos supor que eu, ai, Lu, esse mês eu posso doar 50 reais. Eu posso doar 50 reais. Ai, não, esse mês eu posso doar só 10 reais. Eu posso doar. Pode. Não, Nani, eu tenho uma condição melhor. Eu posso doar 270 reais, que é uma mensalidade para essa criança que o Cumão fez esse valor especial para essas crianças. Posso. Não, Nani, eu quero doar 2.700 reais porque eu tenho condições. Eu posso também. Todo gente, mundo pode ajudar. Todo mundo pode ajudar. Ó, a gente tá com 50 pessoas nos assistindo. Se cada pessoa nos doar 10 reais, a gente tem 500 reais. É. aí, eu, eu sempre falo isso: é, é a força do um. Se eu fizer um pouquinho, você faz um pouquinho, você um pouquinho, você um pouquinho, você um pouquinho vira um pocão. Então, gente, fica aberto aqui o nosso pedido é, para que esse projeto não acabe, para que esse projeto continue. Né, perdure para que a gente possa ajudar mais crianças. Então, quem quiser fazer a doação é, entre em contato com o Kumon isso. né? O Kumon, ele tá no, no Instagram. É, se quiser falar comigo, é eu passo o um contato da cidade com... da cidade de Jardim, é, né? Cumão cidade, de Jardim, isso. Kumon, cidade de Jardim ou entre em contato comigo que eu passo o contato da Lu para a gente poder ajudar mais crianças, né? Isso. Porque é um projeto de vida isso. É, Inicia agora as crianças vão começar em fevereiro, né? Porque nós estamos esperando eles retornarem das aulas, né? Para poder iniciar das o férias. projeto da desculpa das férias, <laughs> para poder começar lá no ama e assim iniciar que as legal. aulas no cupom. Que legal! Ah, e e vocês... Eu também faço cupom, faço de ah, inglês. Esquecemos de falar isso. <laughs> Temos aqui uma pessoa que faz. Me conta um progresso de quatro livros, né? Amor? <laughs> Olha que beleza! E como é que você começou? Os seus meninos faziam ou você sabia que é, Eu tenho ou que foi? dois filhos maravilhosos, o Theo e o Heitor. O Theo tem seis anos, o Heitor tem oito. O Heitor começou com quatro, o Theo começou com três. Yes. Eles começaram os dois fazendo inglês, comum de inglês. Depois, só no comum de inglês. Depois, eles acabaram, é, por conta da escola lá no Arquimedes, tem a Wizard No, na, no próprio colégio, eu acabei tirando do comum de inglês e deixando de matemática então coloquei os dois de matemática e tirei do inglês, só que por conta desse tempo que eles fizeram com o comum de inglês, eles têm uma facilidade grande no inglês na wizard que tem lá, tanto é que eu fui até na reunião e essa foi a informação que eu tive, que eles tinham facilidade, e para mim é por conta do comum que eles fizeram anteriormente, o Theo nem sabia ler quando começou, então assim, foi muito bacana mesmo, e ao vendo eles fazerem, ele sempre quis, Falar inglês assim fluentemente, né? Tô falando fluentemente pra ser chique, porque eu não falo. Mas a gente é chique, né? mas. A gente é chique, assim. Então eu falo fluentemente, pois é. A minha intenção é falar inglês, né? Então eu acabei falando, oh, eu quero fazer. Aí a gente fez a prova, a avaliação, e eu comecei do livro D. E agora eu já estou no H, né? Oh, que chique! Oh. Vai brincando com a nossa querida doutora É, Prama. e assim, eu comecei fazendo um tanto de folhas, tem que fazer 10 folhas. Mas depois, por conta de ser muito desafiador, eu mudei para menos folhas. Eu falei, ao oh, menos é mais. Se eu fizer pouco todo dia, eu vou continuar. Mas se eu não fizer, eu vou frustrar e aí não vai dar certo. Aí diminuímos e tá dando certo. Pronto, olha, temos a mãe de um e temos uma que faz. faz. Eu tinha esquecido disso, que é legal a gente falar. Porque a gente teve perguntas é, na caixinha que as pessoas me deixaram, ó. É, tem alguma indicação por qual matéria começar? Uma criança de 3 anos. Tá. Se uma criança ela entra com 3 anos, a gente avalia muitos aspectos. né? Se ela já tem estímulos em casa, como que está a fala. Tem criança que às vezes chega quase sem falar, não tem muito vocabulário. Aí, quando a gente sente essa necessidade, é, ou a gente vê que vai entrar no processo de alfabetização, a escola tem essa necessidade, a gente opta por começar pelo português. Tá? Para estimular essa questão da alfabetização, que é um processo desafiador na vida das crianças. Sim. É o que as crianças mais sentem na escola, nesse, nessa fase inicial, né? Pra... E a matemática ela é mais fácil de ser trabalhada em casa em paralelo. A gente vai dando algumas dicas, alguns direcionamentos para os pais irem trabalhando em casa também. E o inglês a escola não cobra em casa. Mas a gente já recebeu muitas crianças, às vezes com um ano, que a mãe fala: Não, eu quero pôr no inglês. A criança não falava nada. Né? Nós temos uma aluna assim, que a mãe colocou com um ano, a criança não falava. Ela ficou um ano indo para o Kumon sem falar uma palavra. Do um aos dois anos ela não falou nada. A gente só falava e ela nada. A gente falava para ela e ela quietinha. E a mãe falava que em casa ela falava algumas palavrinhas, mas conosco. Só depois que ela fez os dois aninhos dela que ela começou a falar. E aí o potinho dela transbordou e ela que começou legal. a falar de tudo. E por então, até esse contato, nossa, ela vai deslanchar lá para frente. Mesmo que Sim. ela não vale todos agora, ela já tem o contato, ela já tem essa, essa memória né? do inglês. Isso. Então, assim, ela começou bem pequenininha, ela faz ainda com a gente. Então, não tem uma disciplina certa. Na maioria dos casos, a gente acaba optando pelo português, que ele tem mais materiais de estímulos. Embora a gente dê outros estímulos também dentro da unidade. Mas depende também do que os pais estão procurando e querendo desenvolver naquele momento. Ah, legal. Deixa eu dar uma olhadinha aqui que o pessoal tá falando e a gente esqueceu dele, gente. Que tá tão legal o papo aqui, eu tô tão encantada. O maridão tá mandando coração. A Sabrina falando, vocês são incríveis, mas pelo que eu soube, é essa Sabrina que é amada aqui, não é? A Sa Amada minha minha professora. Ah, ela escreveu aqui, ó, aluna maravilhosa. Pronto, <laughs> arrasou! Sá, beijão pra você, sabe? Arrasou. <laughs> arrasou! Arrasou, arrasou, arrasou! Hum. A Patrícia falando que quer participar do sorteio. Tem mais gente querendo participar. Amanda, boa noite. Amanda passou na prova da UAB. Parabéns, Amanda. Meu cunhadinho, Leandro, está aí. Parabéns. O Leandro é sempre envolvido nessas coisas de, de projeto também. Ele é da polícia. Ele fez aquele projeto lá para o AMA no final do ano passado para arrecadar material escolar. Legal. A gente até fez aqui um, uns convites para as pessoas. A Luciana... É, Lu Lucilene da Silva Santos falando boa noite. Isabel Fernandes, boa noite, Nani, parabéns pelo seu programa. Ai, ah, eu que agradeço. Aninha Ferro falando boa noite. Meu primo Júlio César tá aí, amo quando ele chega. Jair também tá aí, gente, família é tudo. Chega tarde, mas chega. Kelinha tá aí também. Tati Bronca tá aí. Ronaldo, eu pedi pro Ronaldo. É, mandar para os clientes ele, Ronaldo, ele é do escritório de contabilidade. Eu falei, Ronaldo, ajuda a gente, porque a gente tem um projeto que a gente vai falar lá na hora e que a gente vai precisar. Desse povo de Piracinunga que tem dinheiro. E a gente não precisa só de quem tem dinheiro. Como eu falei, de 10 reais. Até é. o quanto a pessoa quiser colaborar, colabora com a gente. Aí o Ronaldo falou, pode deixar que eu vou mandar para os meus clientes. Gratidão, Ronaldo. Áudio Júlio César me zoando. Percebi sua felicidade quando viu que eu estou aqui assistindo. Eu amo. Esse é um primo que está aqui toda quinta-feira. Tem que agradecer, né? <laughs> é. Beijo, meu amor. Te amo. A Marta falando, que bacana esse projeto. Parabéns, doutora Thelma. Parabéns mesmo. Se que arrasou. É o Júlio César quando não, que eu não. Amiga, não, forno, eu não, não. To, ó, Tá ali. Ó, a Lu, a Lu, a Lu nossa. Maravilhosa. Mas é, é que é um conjunto, né? É, são todos juntos. A gente Tô não faz luz. nada sozinho. Exato. Né? Não tem como se fazer nada sozinho. A gente depende de pessoas é, pra tudo nessa depende. vida. Tô lendo um livro que fala exatamente isso. Depende de tudo. Assim, e ah, eu vou, vou pedir licença aqui pra falar da minha fé também, que eu sou cristã. Pode falar. Ah, eu acredito muito assim, que o Senhor tá abençoando grandemente várias amém. coisas foram foram assim desafiadoras né Lu uhum. há bastante tempo que a gente vem conversando e agora que ele nasceu e é assim mesmo que as coisas acontecem às vezes tem alguma dificuldade mas Deus ela, cuida o Senhor ele toma é, conta, ele então... cuida Ó, A Lucilene falando parabéns pelo projeto. Porque é uma união de todo mundo. É, Deus abençoa, mas vocês estiveram lá que os... Sim, a gente os... tem que fazer a nossa parte. Né? A gente tem que agir. Porque o Senhor não vai. Ele no não cara. planta a nossa semente. Exatamente. A gente tem que plantar e, co... e regar. Ah, já que nós estamos agradecendo, eu quero agradecer minha equipe também. Ótimo! Porque, assim, na minha equipe nós somos, nós temos alguns que cuidam do projeto de alfabetização, outros que ficam no inglês, outros que ficam na matemática, outros no português mais avançado. A gente é dividido, né? Cada Sim. um atende um tipo de público. Mas para a gente conseguir atender 20 crianças ao mesmo tempo, até uma falou assim: Lu, eu preciso levar as 20, esperar e trazer as 20. <laughs> Falei, bom, então eu preciso de um horário só para as 20, né? Então, a gente abriu um horário especial para atender só essas 20 crianças. E eu preciso de toda a minha equipe preparada no mesmo horário para atender essas crianças. Então, assim, na hora que eu falei, vocês topam né Foi participar legal, desse né? projeto para que a gente possa alfabetizar essas crianças? E na hora, eu chego a arrepiar, assim, o amor deles. Não, claro, eu quero, e a gente está passando agora por treinamentos para que eles estejam capacitados para aplicar o um material nesse processo de alfabetização de todas essas crianças. Então, assim, se eles não tivessem comprado a causa junto com a gente. Com certeza. A gente não teria. Eu tive contato, contato só com a melhor. Sabrina, né, em relação aí, E ela falou que tinha gostado muito. Então, toda a equipe ali participando e dando, é, assim, a parcela deles, né cada um fazendo aquilo que está dentro do seu alcance isso é maravilhoso Incrível. nossa é impagável assim Sim. Eu acho e olha que coisa né legal você falar da sua equipe a Roberta quando teve aqui falando da wizard ela também fez a mesma coisa a Flávia tem que agradecer minha equipe porque sem ela que legal quando a gente reconhece que a gente não é ninguém sozinho né a gente precisa de pessoas é. a gente querendo ou não a gente precisa de pessoas o Renato Beck está falando admirável Iniciativa do projeto com o Ama. Parabéns a todos os envolvidos. Realmente. A Samira, projeto maravilhoso. Fico honrada em poder fazer parte de tudo isso. É isso é. aí. A Yara a Ruda tá aí. Oi, amore. A Rosana Baldim. Oh, acabei de falar que nós vamos fazer sábado uma live mostrando as suas peças. <laughs> Gente, sábado estarei lá na Rosana, no espaço Rosana Baldim. Dona Luísa Crispim tá aí. Renato Pavani também. Ah, a doutora Graziela Claudino. Oi, meninas que eu admiro muito. Beijo, <laughs> Gra, fica com Deus. Ó, oh, Luiz Frederico Fortes. Meus filhos ficaram um ano durante a pandemia e o desenvolvimento foi fantástico. Todo mundo só fala bem. Eu até comentei com vocês, né, que eu tinha lido um artigo, que o artigo é, meio que falou mal. É, não falou mal, mas assim, quis dizer que, é, ah, talvez o com. Aí, a enxurrada de comentário que veio depois. Eu não sei se ele não foi pesquisar sobre. Eu não sei se ele... Eu não sei o que, que aconteceu. Todo mundo. É porque você não fez. Você não conhece. Se você tivesse feito, você saberia a habilidade que a gente tem. Bababá. E aí, ó. Todo mundo que fala sobre, fala bem. A Luíse, a mãe da Clara. Parabéns a todos. Boa noite. Beijo, sucesso. Beijo, amor. E fica com Deus. Miriam Lombardi tá aí. Oi, tia Lu, é a Manu. Oi, Manu. <laughs> Obrigada pela audiência. É isso aí, a gente agradece. As amigas vendo. É isso mesmo. pessoal falando que quer participar do sorteio. Oi, tia Lu, Helena, Henrique e Heitor. São os alunos, da, é, os filhos da Grazi. Sim, né? os pelos, três os fazem três. comigo. Ah, arrasou, tia Lu. Mas é, Helena e <laughs> o Henrique, o Heitor, são incríveis. E a Grazi também. Ela é, é super ótima, presente. Né? Ah, eu amo ela. Ela, eu também. ela é demais, né? Beijo, Grazi. Márcia Bahia também tá aí. Um projeto lindo, verdade, Márcia. Realmente o projeto. Eu acho que é o. o... O Rian, que ele tá no do Marcos. Oi, mãe. Manda um beijo pro Rian. Oi, Olá. filho. Beijo. Que é, eu, eu falei pra ele: eu vou fazer um podcast e vou falar de você. Ai, mãe, o que você vai falar? Olha o medo da criança, tá? Aterrorizei. Eu falei: vou falar todas as suas birras. Mãe, não, mãe. Ele tá bom, essa, essa pessoa que tenha falado do tem tenha conversado com alguma criança que ainda tava no começo. Esse. E o que elas falam, na verdade, qual os é. meus o, o heitor ainda não... Os, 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 o não só o heitor que faz a matemática ele ainda não tem assim um apreço né ele reclama para fazer eu, e eu tinha falado olha que legal vai falar do projeto para ele não acredita fazer isso com as crianças mãe <laughs> mas lá na frente lá na frente eu vou ouvir a sua ah, a frase eu vou ouvir a frase isso. eu agradeço é. muito a minha mãe Vou ouvir a frase a porque hoje vai. a gente é uma bruxa inclusive às vezes é... <laughs> inclusive, ele leva a tarefa quando sai, porque ele não faz em casa, porque no começo ele fazia rapidinho, né? Meia horinha, 40 minutos. Começou a ficar difícil, demorou, só que às vezes ele fazia de birra. Ele ficava três horas fazendo Kumon. De birra. Então, eu falava, ah, tá, de birra, você tá fazendo três horas demorando, então, vamos fazer o seguinte, você vai passear, você vai fazer o Kumon no passeio, e as crianças vão brincar. Me fala se hoje ele faz birra. Ele pega, vai fazer o Kumon, Aí todo mundo eu ia para churrasco ele ia lá no cantinho fazendo comum. Deixa o menino. Por que fazer isso? Eu falei gente, ele tem dificuldade, ele tem que entender que a responsabilidade é essencial na vida. Divertimento legal, só que ele tem uma responsabilidade. Ele não fez quando ele podia lá em casa. Então ele vai vir aqui, ele vai perder o tempo de brincar e tem que sentir. Então ele foi criando muita responsabilidade, mas por quê? Em casa não é você só pagar o comum. Você tem que dar apoio tem que ter pro seu apoio filho, familiar. você tem que ter senão... cobrança, porque eu tenho uma cliente que ainda falou, ah, minha mãe achava que era só pagar e pronto. Não, porque você não sabe se o que seu filho tá fazendo. Eu não corrijo, né, porque não a Lu pode. falou, não corrige, não pode. Isso também é uma coisa legal de falar, não pode ser corrigido, porque lá eles vão saber a dificuldade que o Ria está. Então não, não posso corrigir, mas eu, eu fico olhando as folhinhas para ver se está tudo feito. De vez em quando eu olho uma só para ver se ele fez com boa ou com má vontade. <laughs> já, eu já tenho noção. Mas daí todo mundo ficava assim, nossa, olha o menino fazendo lição, deixa eu brincar. Mas a gente é mãe, a gente sabe que o nosso filho precisa, né? Sim. Hoje a gente parece ruim, precisa mas de amanhã né? a amanhã, amanhã gente ele vai responsabilidade, falar. Não, né? Eu agradeço a minha mãe. Ela me deixou, eu perdi tempo de brincar lá, mas hoje eu sou o que eu sou. E eu tento fazer tudo para ele, assim. O Kumon foi essencial, gente. Ajudou muito, muito mesmo. Fica a dica, né, Lu? É, eu costumo falar assim, que é uma metodologia japonesa que não dá para fazer do jeitinho brasileiro. Tem que do jeitinho japonês. <laughs> né? foi Eles são, são muito rígidos quanto a isso, né? No sentido de se você fizer todos os dias um pouquinho, né? Criar essa rotina, essa disciplina em relação aos estudos, além de você conseguir se organizar mais e. E conseguir ser mais produtivo, o cérebro acaba entendendo que aquele é o momento de estudar. E aí ele começa a focar durante o momento. Porque quando a criança começa, no, no início, no início do Kumon, tudo é gostoso. Então eles fazem qualquer horário que você pede para fazer, a criança senta lá porque e faz. Porque é fácil, porque é fácil tá no ponto fácil. Aí começa a ficar difícil, eles já começam a criar resistência. Então. Se quando a criança entra que está naquele ponto fácil cria-se uma rotina de fazer no mesmo horário. Ah, mas eu não consigo todos os dias às nove. Não tem problema. De segunda eu faço às nove, de terça eu vou fazer depois da natação às dez, na quarta eu consigo fazer às nove, na quinta eu consigo fazer só depois que eu chegar da aula de música às onze. Se cria dentro da semana aquela rotina de estudo, o cérebro começa a entender que aquele é o momento de estudar que aquele é o momento de focar e aí as coisas começam a acontecer de uma forma mais tranquila, de uma forma mais suave, com menos resistência. O corpo para de resistir àquela atividade. É fácil colocar essa rotina? Não é. Nenhuma Não rotina estou dizendo é fácil. Que é fácil de ser aplicado. <laughs> mas a partir do momento que a criança vai tendo uma certa maturidade, vai conseguindo colocar aquilo dentro da rotina, ela consegue Perceber mais os benefícios e, isso, e ela começa a colher mais os frutos. Legal, muito legal. O doutor Paulo tá falando assim: ó, quem faz comum não precisa estudar matemática para o vestibular, porque já resolve tudo. Digo <laughs> sempre <risos> isso. Verdade. Sim, e é, né? A Diane Pereira tá aí mandando um beijo para a gente. Meus amores, vocês acreditam que a gente já estourou uma hora? Isso. Engraçado, né? O, a gente fala. A né? gente fala, né? Mas flui, né? O negócio vai e é tão gostoso, né? Acaba sendo um papo tão legal. Vamos fazer nosso sorteio, Vlaiza. A Vlaiza vai fazer lá o nosso sorteio. Quem colocou aí que queria participar? Bom, enquanto a Vlaiz faz o sorteio pra gente, eu quero agradecer imensamente a presença de todas vocês. Lu, gratidão. Angina, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui, é, compartilhando um pouquinho do nosso trabalho da, da transformação que o cumão pode fazer na vida das crianças, né? aproveitando ainda o início do ano que os pais já, já começam a procurar. Mas mais do que isso, a né, oportunidade de poder divulgar esse projeto incrível uhum. né? e agradecer a doutora Telma pela oportunidade que está dando, né, de eu poder fazer parte desse projeto. Eu né? que agradeço eu porque para mim foi assim uma uma bênção o seu sim. <laughs> que legal. É. E também a Lu por fazer deixar eu ter oportunidade de fazer uma transformação na vida do Rian através. Ai, tá fazendo lu. Obrigada pela eu confiança, que agradeço, viu? As duas, né? Lu, era das três. Isso, <laughs> isso mesmo. Que estaremos lá a Jenny tá até falando aqui, ó, simplesmente maravilhosas A ah, gratidão Ai, que Lu, lindo. quero agradecer você também é muito que legal lindo. você colocar é, o seu exemplo vivo né, porque é isso que a gente, porque é legal a gente ouvir falar, mas é legal também a gente ver a o prática, benefício né? na prática obrigada, gata Deus, eu que agradeço por estar passando essa experiência e falo façam, coloquem no bom, porque, gente, é muito bom é muito bom eu que agradeço, Nani. Imagina. Qualquer dia eu te ligo. Lu, vamos de novo? Vamos de novo? Vamos. <risos> só <risos> um tudo. Já... Isso. Só tudo. Vamos lá. <laughs> quero agradecer imensamente a minha querida doutora Telmo. Eu que agradeço, Nani. Fiquei, assim, lisonjeada de ter você sentadinha aqui com a gente e quero te parabenizar pelo seu projeto. E a gente tem que falar que quem quiser participar do projeto é só entrar em contato com o Kumon. Isso. E aí pode doar qualquer valor, né? Exato. Pode apadrinhar uma criança se quiser, ou pode, sei lá, doar o que quiser. De 10 reais a o que quiser. E essas crianças que estão participando agora, elas vão ser filmadas depois para que possa ver a evolução dela. E isso vai ser muito legal. Ai, a gente. Então, se depois, depois quiser ver, né? É, isso que eu ia falar. A gente é podia a depois gente... fazer. Aí você marca a gente quando for. Ai, chama eu quando vocês <laughs> forem lá. Eu quero ir. Ai, meu Deus. É muito legal. Mas eu que agradeço a oportunidade de poder estar tá falando sobre o projeto e quanto mais a gente conseguir pessoas que possam auxiliar e, e tiverem na, a Sentir no coração que querem colaborar, Sim. a gente agradece imensamente, porque haveria a possibilidade de continuidade. A gente Amém. fala que às vezes a pessoa quer ajudar e não sabe como. É... Ah, eu queria participar de um projeto social, de ajudar uma criança que tem necessidade, ajudar. Isso é... Tem oportunidade agora, né, de ajudar Sim. e é uma forma que às vezes, ah, na correria não consigo ir, não consigo fazer, mas consegue às vezes fazer um pix rapidinho e poder ajudar a transformar a vida de uma criança. Sim, é, o nosso programa, ele atinge bastante pessoas depois, né, graças a Deus, às vezes a pessoa não pode assistir na hora. Então vai ficar gravado e não acaba agora esse projeto. Então a pessoa vai poder fazer o Pix quando quiser, só entrar em contato lá com o Culmão da cidade de Jardim, Sim. né? Se não quiser, me chama, que a gente passa o contato direto para Lu. A Sabrina falou mais coisa aqui. Parabéns, Lu, você é maravilhosa, você muda vidas. Doutora Thelma, você é uma aluna exemplar <risos> e <risos> quero Oi. aprender muito com você. Parabéns pelo projeto incrível. Deus abençoe ricamente vocês. Amém. Eu que Amém. quero aprender com você, só tô aprendendo toda vez, <laughs> toda semana. <laughs> Vamos então ver quem foi o nosso sorteado, Vlaísa? A Vlaísa vai colocar ali pra gente. Quem foi o beneficiado com um doce lá da JF Doces Feitos com Amor? Essa minha irmã tem uma mão pra doce. Que foi gente. a família, quer ver? Foi a foi, família? Foi, foi, Não acredito. Deixa eu ver, Vlaísa. O que, é que eu pegue? Eu não consigo enxergar. Já passou aqui. Júlio, claro, família. Eu... <laughs> ah lá, ela falou que eu isso Eu falei acontece. Júlio é sempre acontece. A força do pensamento. É, mas ele, ele ele merece, gente, porque toda semana ele tá aqui. Pois é, que maravilha. É. Isso. Então assim, ó, ele merece. Ó o Henrique. É, da Grazi falando, Tia Lu, Ai, achando o você está no YouTube. Ah, que lindo! Henrique! <laughs> que... Um beijo grande para você, para Helena, Ai, pro que Heitor. E eu também que tá assistindo, pro Theo Heitor, não sei se eles vão assistir. O Marcelo tá, mas eu... é. a todo Mas mundo. qualquer coisa vocês põem depois para eles assistirem amanhã, né? Porque fica gravado. ao o Júlio César falou no que amou. Júlio, a Ju faz uns doces maravilhosos, então você tem direito a um doce da Ju. A gente dá um jeito de te entregar, tá bom? Meus amores, eu quero agradecer imensamente a presença de vocês aqui. Passa lá para ela fazer um favor doutora. É, foi muito legal o nosso papo. Eu gostei demais. Eu fiquei encantada. Eu acho que a gente começou com o pé direito. É, é, toda semana, como eu disse, a gente tem um podcast diferente. Então eu vou pedir para que vocês continuem nos assistindo. Semana que vem a gente vai falar com a Cris Ferreira. Ela vai trazer esse método. Ela já esteve aqui falando oh, um pouquinho. Ai. É Nossa, tudo de bom, né? Massa. E ela vai fazer um curso, viu, doutora? De oito semanas. Eu... É. Aí assiste a gente semana que vem. Tá bom, você... Ou assiste depois, né? Uhum. Mas ela vai estar aqui semana que vem então falando com a gente. Eu quero agradecer imensamente a todos vocês que mandaram mensagem, que chegaram aqui, é, deixaram um oizinho. É... A minha irmã falando, não vale, ele é de leme. <laughs> Ela também está aqui toda semana. Dá, por favor, não vamos brigar. Eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, porque sem eles não seria possível estar aqui. E eu sou imensamente grata. Quero agradecer a Provará, ao restaurante Mestre Cuca, à Clínica Veterinária Scatolini, à Vestir o Que Boutique, ao Leandro Duarte da Cristal, ao Wizard, ao Escritório de Contabilidade do Ronaldo, à terapeuta Cristiana Ferreira, ao restaurante Santa Comida, a Josi bem e Bela. Gente, a Josi Bem e Bela faz massagem. O dia que vocês quiserem uma massagem relaxante, vá na Josi, porque a bicha tem uma mão que eu vou te contar. Ao Garage hack é quem cuida do meu cabelo, eu agradeço muito. A JF Doces Feitos com Amor, que é que sempre nos presenteia. Hoje está nos sorteando para a gente fazer um agrado para os nossos. É, é, quem está nos assistindo. A Viviane Veículos, ao Cumom, que agora também está com a gente. Gratidão, Lu, ao Rafa. E ao Espaço Rosana Baldin, que me veste. E eu sou é, grata por isso. Lembrando que sábado nós vamos estar lá no Espaço da Rosana mostrando as peças dela. Ela tem peças do PP até ao G5. Meus amores, mais uma vez, muito obrigada pela audiência. Muito obrigada por vocês estarem aqui. E até a semana que vem. Beijo. Beijo, gente.